Aquele outro cara falou que ia votar aí, ia matar nós tudo. Caralho, cara. Ele falou que o que aqui, moço? Aqui do lado tava querendo recrutar que tu quer aqui? Se ele voltar, vai tomar. Se ele voltar, vai tomar. O que tu quer aqui, moça? Roubaram minha moto, essa menina aí me matou sem motivo. Cadê ela?